Nos dias 21 e 22 de julho, Balneário Camboriú recebeu profissionais da contabilidade do Brasil e exterior para o 28º Seminário Internacional dos Países Latino e Europa-América, o CILEA. A abertura do evento contou com a presença dos presidentes do Comitê de Integração Latino-Europa-América, além dos presidentes de CRCs de vários estados e lideranças contábeis catarinenses e de outras regiões do país. A importância do CILEA ser em Santa Catarina é o fato de congregar os demais países latino-americanos no encontro, né? E valorizar o nosso estado, no sentido de trazer um evento desse porte, em se tratando de um evento internacional, é muito importante para o estado. Eu vejo muito importante esse evento aqui em Santa Catarina, porque estão aqui representantes, né, de 17 países latinos-americanos, então eu acredito que nós vamos aprender muito com eles e tenho certeza que o mais importante de tudo é essa integração entre o Brasil e esses países. O CILEA já tem 14 anos de atividade e o seminário já foi promovido por 5 vezes no Brasil. O objetivo da entidade é encontrar caminhos convergentes para harmonizar pautas de ações comuns dentro de um cenário globalizado. Trazer um evento internacional é sempre muito importante. É claro que existem muitas demandas pelo fato de ser um evento internacional, muitos cuidados. Nós estamos aqui com pelo menos 9, representantes de 9 países diferentes, dos 18 que compõem o CILEA, pelo menos 9 estão aqui representados. Então há todo um cuidado no trato deste evento por ser um evento de cunho internacional. Esse evento, ele troca as experiências, ele é um elo de ligação entre aquilo que os países estão fazendo hoje em termos de contabilidade, mais especialmente nas IFRS, e nesse sentido é uma grande oportunidade para Santa Catarina, para o Brasil, de ter um contato com as experiências que os outros países têm em termos da contabilidade moderna, a contabilidade internacional, as IFRS. O encontro debateu as normas contábeis internacionais como instrumento de proteção do patrimônio dos agentes econômicos. É um evento muito importante porque vai abordar principalmente a questão das IFRS. É algo que é mundial, é um caminho sem volta, é necessário todos os contadores, empresários também, nossos clientes, se adaptarem e se inteirarem desse assunto. Após a abertura, o ex-secretário executivo do Ministério da Fazenda e ex-ministro da Previdência, Nelson Machado, que integra o grupo de estudos das normas brasileiras de contabilidade técnica do setor público, ministrou a palestra Sistema de Custos do Setor Público – A Experiência Brasileira. Nós vamos mostrar para os outros países a experiência do Brasil em termos de práticas sustentáveis, especialmente na elaboração dessa peça que é tão importante, o balanço socioambiental, e os outros países vão mostrar as experiências deles. Essa troca é que é enriquecedora, né, para todos nós. Contabilidade internacional que é o que vem a ser, na realidade, é a contabilidade que é colocada em todos os países. Hoje, com essas normas internacionais de contabilidade que nós estamos tendo agora, a contabilidade lá dos Estados Unidos vai ser igual ao Brasil. A contabilidade, vamos supor, lá da França vai ser igual ao Brasil. Então, até isso aí, permite que aqueles investidores que têm interesse em investir no Brasil saibam efetivamente como se encontra aquela empresa.